dia, galera! Tudo bem com vocês? Na boa? O grande dia do Jean Responde chegou, eu tava ansioso pra esse dia. Bora pras perguntas. Acho que gravar o Jean Responde aqui do sofá de casa não vai dar certo, né? O sol tá nascendo ali, eu acho que... Bora pra praia! Vocês podem ver, dá um pouquinho de trabalho fazer um vídeo bem elaborado, como eu gosto de fazer. Queria levar a cadeira de praia, o tripé, a GoPro, o celular e a chave de casa, óbvio. Vou ter que deixar a cadeira e gravar em pé mesmo. Partiu. Aquele carreirinho da praia de sempre. Solzão rachando aí pra variar. Ainda bem que passou aquela maré de chuva, meu caramba, sinistro aquela chuva. Então vamos à primeira pergunta do dia, no caminho mesmo. Meu brother, queridão, parceiro de trip, João Domingues. Esse cara quer me matar, né, Joãozeira? Você quer me matar, né, cara? Qual é o segredo do sucesso? Putz, cara, segredo do sucesso? Isso é muito pessoal, cara, muito pessoal. Sucesso pra mim é uma coisa, sucesso pra você é outra. Sucesso muitas vezes é confundido apenas com grana. E pra mim tá muito longe, muito além disso. E cara, pessoalmente, pra mim o sucesso é você ter uma família massa que te apoia nos seus projetos, é você ter amigos legais, é você fazer coisas simples, dar uma quedinha, é você, sabe, pô, tá em paz consigo mesmo. E, cara, se você tá falando no sentido de trampo, o segredo do sucesso pra mim é trampo, cara, trabalhar mais do que a média. As pessoas medíocres, ó, oh, quero. Quando eu falo pessoas medíocres, são as pessoas que estão na média, não são pessoas más, ruins, nada disso, pessoas que estão na média. Elas fazem o que a média faz, elas, sabe, não estão colocando aquele trampo extra no seu dia a dia. São as pessoas que estão ali, trabalhando das 8 às 5, pá, sossegado, vai pra casa, assiste seu Netflix, tá em dia com todas as séries. Esses dias eu li uma frase massa de um cara que... sei lá quem que era, mas ele falou, cara, se você tá em dia com todas as tuas séries, você não tá colocando trabalho pesado mesmo. Eu, ainda bem, parei de assistir tudo, só assisto videozinho no YouTube mesmo, porque eu preciso aprender. Opa! Opa! Surpresinha boa, merrequinha ali, tipo ontem. E o segredo do sucesso no trabalho é esse, cara, você trabalhar mais do que a média, você colocar o esforço acima da média, você trabalhar, pô, pensando no objetivo e ir pra cima, que dá certo, cara. Não é de um dia pro outro, não é de um ano pro outro. Você tem que mandar ver mesmo consistentemente, constantemente, durante um bom período de tempo. E o sucesso vem, pode ter certeza que vem. Ih, caraca! Ah lá, tem as ondas, maluco! Vim sem pretensão nenhuma de surfar e tem as ondas. Ah, Jean Responde vai ficar para outro dia, hein? Ô louco, vamos acelerar. Eu tava com a intenção de responder o máximo de pergunta possível. Acho que esse vídeo vai ficar bem longo. Mas vamos aí. Vamos chegar ali, vamos esticar esse tripé, não trouxe cadeira. Falar nele assim mesmo. Vou armar o Marcelinho aqui, tripé. E vou fazer o Jean Responde, pegar o celularzinho e ler as perguntas, todas as perguntas que eu puder. Porque eu quero cair nessa água aí, tá calor pra caramba. Acabou que ficou baixo esse negócio aqui. Bom, pessoal, já que não deu certo aí a... o tripé é baixo demais, eu sou um pouco grande, 1,84 m. Eu vou tirar daqui do tripé, vou colocar no tripézinho de mão mesmo e vou fazer assim mesmo.
Débora Teixeira, se você tivesse que bolar uma pergunta pra você mesmo, qual seria? Qual seria, cara? Sei lá. É isso que eu tô fazendo agora aqui, ó. Que maluquice, né, cara? Tipo, tá gravando com a câmera, um monte de gente passando na praia e eu gravando. Qual é essa pira? Pira é criar conteúdo, é me divertir, é... sei lá, é fazer coisa diferente todo dia. Tá com a cabeça a milhão, fervilhando, a hora que você acorda às 5 horas da manhã pra editar o vídeo, eu já fico, não, caramba, e agora? Ai! Siri? Eu já... desculpa, Siri, tem muito Siri aqui. E aí eu já fico com a cabeça a milhão ali, o que, que eu vou fazer, o que, que eu vou fazer? Cara, isso é muito bom, então a pergunta, sei lá se é essa, mas enfim, foi. Débora, obrigado pela pergunta. Vamos lá. Guilherme Matos perguntou: como você faz pra dormir e acordar cedo? Cara, 11 horas, olha no relógio, 10 pras 11. Já escovou o dente? Já tá pronto pra dormir? Já tomou banho? Pô, vai pra cama, cara, e dorme. Deita lá e dorme. Dizem que pra você criar um hábito, você tem que praticar ele 21 dias constantemente. Então, pratica isso, cara. Deu 11 horas, deita na cama e tenta dormir. É isso que eu faço. E põe o despertador pra acordar às 5. 6 horinhas de sono é suficiente se você acostumar. E, pô, teu dia rende pra caramba. Você consegue fazer muita coisa. Esses dias ainda conversei com um brother e falei: cara, que animal que é acordar cedo, meu. Tipo, parece que você vive 2 dias em um. Porque, tipo, meu, a tua manhã é muito longa se você acorda cedo. Então... e outra é, tá sempre cansado, né, cara? À noite eu tô sempre podre, podre. Meu sono é profundo. Caio na cama e não vejo nada. Então, acho que isso ajuda bastante. Você cansar durante o dia, trabalhar pra caramba, dar uma queda, fazer um exercício. Você dorme bem pra caramba e acorda cedo sem problemas. Meu ombro já tá doendo de segurar essa câmera aqui. Enfim, vamos lá. Mikael BW. Jean, com quantos anos você começou a surfar e você tentou ser surfista profissional? Mikael, comecei a surfar com 10 anos de idade. Ixi, babei aqui, cara. E meu irmão surfava, eu tenho um irmão que é 4 anos mais velho que eu, já. Ele já surfou aqui também. Vou pôr no card em cima, eu surfo com ele também. Então comecei a surfar com 10 anos, vendo meu irmão, queria surfar, surfei de bodyboard no começo, daí ficava em pé no more e tal, e daí passei pra prancha. Ai, tá doendo o braço, galera, o ombro, na verdade, tem que trocar de braço, peraí. Se eu tentei ser surfista profissional, sim, tentei, cara. Inclusive, eu competi com o Igor Lidantas, que é o cara que tava no CT. Competi com ele, tava no CT do ano passado, competi com o William Cardoso, que se classificou pro CT desse ano, WSL, primeira divisão. Não sei se vocês entendem WSL, WCT, WQS, tem que fazer um vídeo explicando isso aí também, como é que funciona a competição. Então, eu competi com vários caras que estão na elite, vários. Então eles, pô, eu vejo os caras no CT lá no WSL e falo: porra, meu, competi com esse cara aí já, meu irmão, já ganhei uma bateria do cara, fico de cara. Às vezes bate um arrependimento, mas eu percebi com 15 anos que eu não ia dar futuro, não tava ganhando nada com isso, e aí eu larguei mão. Então já pensei sim em ser surfista profissional. Na época eu cuidava bastante da alimentação, eu, pô, fazia exercício extra pra surf, tava bem focado nisso. E aí caiu a ficha, ai, ah, Siri! Eu percebi que não ia dar certo e vazei fora. Porra, meu, tô vendo a merrequinha quebrar ali, hein. Olha, vou surfar essa onda já, tô marcando aqui. Vamos aí, pra próxima. Gabriel Gomes. Jean, com o que você trabalha, pretende viver do surf? Com o que eu trabalho? Eu já falei 1 milhão de vezes aqui. Mas vamos lá, mais uma vez, sem problemas, Gabriel. Eu trabalho no comércio dos meus pais, cara. Meus pais têm um comércio aqui na praia e eu trabalho nele. Eu faço de tudo lá. Tudo que você imaginar, eu faço naquele lugar. Se eu pretendo viver de surf... cara, não tenho nenhum plano no momento de viver de surf. Esse canal tá bem no início ainda. Eu não sei o que me espera no futuro. Então quem sabe numa dessa, daqui uns anos aí o canal bomba e tal, e consigo algum patrocínio pro canal e consigo viver do canal pelo surf. Sei lá, não sei, cara, mas não tenho nenhum plano pra viver de surf, não. Vamos lá, Matheus Oliveira. Salve, Jean, sou de Torres, Rio Grande do Sul. Queria saber com quantos anos você começou a surfar e queria umas dicas pra passar a arrebentação mais fácil. É nóis, Matheus, abraço aí pra Torres, cara. Nunca surfei aí, mas sei que tem uma... ah! Siri, sei que tem umas ondas e é frio pra cacete, né? Então é meio difícil. Cara, dica pra passar arrebentação mais fácil: tem um vídeo, vou tentar pôr no card aqui também, sobre
A primeira manobra do surfista iniciante, que é a remada, e a segunda manobra do surfista iniciante, que é furar a onda. Você sabendo remar legal, sabendo furar a onda legal, você passa a arrebentação tranquilamente. Então, treina isso aí, treina pra você pegar essa manha aí e passar a arrebentação mais fácil. Giovanni Ângelo. Vamos lá, Giovanni. Você já sofreu com localismo? Sim. Localismo é uma constante no nosso esporte, né? Aqui numa praia meio próxima aqui, tem um localismo sinistro, porque é um point break, a onda só quebra num lugar, é uma direita clássica, a melhor direita do Paraná. Já sofri com localismo lá, pra caramba. Pô, vou contar um caos. Uma vez tinha altas ondas lá, umas direita, tubo pra toda parte. Pra toda parte não, que a onda só quebra pra direita, né? E aí esse dia eu passei a arrebentação e tal, fiquei na vala lá sozinho e a galera tava bem pra baixo. E aí veio a série, eu remei na direitona assim, pá, remei, era minha, só tava eu no pico. A maré tinha arrastado a galera, eu entrei por outro lado. E só tava eu no pico assim, remei, o bodyboard veio e não rema, caralho, não rema, pipi, não rema. Aí eu puxei o bico, né, falei, bom, não vou causar confusão, né, cara. Eu com localismo sou bem tranquilo, sempre fico na minha, sempre fico um pouquinho mais pra baixo, um pouquinho. Esse dia aí que eu tava lá com sangue nos olhos, eu queria pegar um tubo mesmo. E aí esse cara pegou essa onda, eu não fui, mesmo estando com a preferência, não fui na onda. E foi isso. Daí veio a próxima, eu fiz um tubão animal, o maior tubo da minha vida. Vou colocar foto aqui desse tubo. Pena que não tem vídeo. Vamos lá, Gabriel Nunes Batista, salve, brother. E aí, Jean, beleza? Acompanha seu canal desde os 70 inscritos. Caraca, meu irmão, brigadão, tamo junto. 70 inscritos, era só eu falando com a câmera, bem dizer. Eu e você. Queria saber por que você criou o canal e o que te motivou a começar a surfar. Cara, eu criei o canal. Um dos primeiros vídeos eu falei pra vocês que eu tenho um projeto, não sei o que vai ser o futuro, de dar um vazare meio grande, fazer umas viagens meio grande, mas não tenho nada certo sobre isso ainda. E aí eu queria documentar essa viagem. E aí eu falei, bom, eu vou começar a fazer uns vídeos no YouTube ali, postar no YouTube, pra aprender, cara, porque eu nunca fiz curso de audiovisual, áudio, vídeo, nada, cinema, nada. Então eu pensei, pô, o que que é melhor... Tá gravando isso? Tá. O que que é melhor que a prática? Nada, cara. Nada é melhor que a prática. Você não sabe fazer uma coisa? Pega, vai lá e tenta fazer. Desde que não seja saltar de paraquedas, né? Que você pode morrer facinho. Vai lá e faz. E aí tô aí fazendo vídeo já fazem 4 meses. E acho que tá melhorando, né? Devagarzinho melhora alguma coisa. E... O que te motivou a começar a surfar? Já falei, meu irmão, eu via ele surfar e tal, e comecei a surfar por causa dele. Minha irmã também, mais velha, surfava de more, e aí eu via eles e queria surfar também, e eles me levavam, e assim que eu comecei a surfar. Lucas Matos Macedo de França. Sua prancha é patrocinada... Ai, sirica! Sua prancha é patrocinada por algo? Não, ainda não, Lucas. Inclusive, se você for um empresário, se você for dono de alguma marca e quiser patrocinar um cara sangue bom como eu, entra no meu Instagram, manda um direct e nós vamos fechar uma parceria. Ah, moleque! Não sou patrocinado não, Lucas. Eu, todo o equipamento que eu tenho, eu que compro, cara, eu que me viro, trabalho pra caramba. E esse é o meu hobby, eu tô me divertindo com isso pra caramba. E é nóis que tá, é nóis que vai. Jefferson Monteiro, meu chapa. Beleza, Jeff? Salve, meu brother. Cara, vamos lá. Irado vídeo, fera. Faz algum treino fora d'água pra evoluir no surf? Não, cara, eu sou um vagabundo quanto a isso. Tem um brother, meu vizinho ali, Diegão, que faz um... que faz um treino funcional animal pra surf. Mas eu, como vagabundo que sou, só surfo mesmo e não faço nada a mais. Nada. Ai. Vinícius Vidal. Salve, Vinícius. Beleza, brother? Cara, me ajuda, pois quero surfar, minha mãe não deixa, tem medo, blá, blá, blá. Faço natação há 2 anos. Ai, sirica! Manda uma mensagem pra ela, Dona Auzélia. Tamo junto, bro. Dona Auzélia, por favor, Dona Auzélia, deixa o Vinícius surfar. Pô, o cara já sabe nadar, 2 anos na natação, já tá pró. Vinícius, arruma um brother, cara. Arruma um brother com um pouquinho de experiência e chama o cara pra ir junto contigo e tal. Ó, tô vendo um molequinho surfando ali. O moleque deve ter, pô, 5 anos. Ó lá. Ó lá, dropou. Ah, moleque!
Que massa! Não sei se deu pra ver aí. Molequinho ali, 5 anos, Dona Auzélia, tá surfando sozinho. Não é recomendado sozinho, mas, pô, Vinícius, arruma um brother aí, cara, e chama o cara pra ir junto e vamos pegar essas ondas aí, vamos evoluir. Banners, cara que fez a capa do meu canal, Guilhermão, brother, tamo junto. Qual a sua história de vida e onde pretende chegar? Caraca, mano, isso é conteúdo pra um vídeo inteiro, um vídeo não, uns 10 vídeos. Cara, eu pretendo chegar... explodir tudo que eu puder, onde eu puder, eu quero fazer muitas coisas na vida ainda. Eu me sinto novo pra caramba, apesar dos 30 e meu braço tá tremendo de segurar essa câmera aqui, tô com a câmera grande. Valeu! Salve Bira, beleza? O Biratan perguntou qual a sua expectativa pro canal até o final do ano. Cara, minha expectativa pro canal até o final do ano eram 10 mil inscritos. Eu tava na caça de 10 mil inscritos. No começo eu queria 100 mil visualizações, mas agora eu quero 10 mil inscritos. Estamos bem longe ainda, estamos apenas com 1.500 inscritos. Mas talvez agora, quando o vídeo for pro ar, já tenha passado os 1.600, 1.700, sei lá. Mas se eu chegar a 10 mil inscritos até o final do ano, tá ótimo. Cara, se chegar a 100 mil inscritos até o final do ano, eu sorteio uma viagem pra algum brother comigo pra algum lugar do Brasil. Olha a cagada, me comprometendo. Enfim, se fecharmos 100 mil inscritos até o final do ano, eu me comprometo a fazer uma trip com algum brother aí, fazer um sorteio e vazar pra algum lugar massa. Vamos ver. Olha a cagada. Meu braço já tá doendo pra caramba de segurar essa câmera. Tô vendo a merrequinha quebrar ali. Vou pegar essa merreca já. E vou filmar também. Então, vamos lá. Ô, meu queridão, Eduardo José Moro. Fala, Morão, meu querido. Beleza, brother? Ah, Janzeira, vídeo legalzinho. Pá. Por que você só surfa com a piazada e não com a mulherada? Eita, Morão! Você não tem amigas que surfam? Sem maldade, tem muito cueca. É nóis, responde essa. Olha o cara querendo me colocar na saia justa aí. Morão, o negócio é o seguinte, cara. Surf, eu não sei a proporção ideal, mas deve ser 99% macho, 1% meninas. Então é difícil ter menina na água. Tem uma faculdade aqui. E como é verão, tá todo mundo de férias. Então daqui a pouco a mulherada volta pra água. E bem no comecinho ali, antes de chegar dezembro, tinha vários vídeos com umas gatas aí. É nóis, galera. Obrigado aí todo mundo pelas perguntas. Domingo que vem tava pensando em fazer um Jean Responde ao vivo aqui na praia. Acho que ia ser animal. Primeira live do canal. Comentem embaixo o que vocês acham dessa live. Eu ainda vou pegar umas ondas, vou gravar e vou colocar nesse vídeo ou no outro vídeo, para não ficar muito longo, né? Valeu todo mundo por assistir aí, galera. Tamo junto, brigadão mesmo. Nós muito. Foi.